aí, pessoal. Mais uma edição Serra da Bocanha. Bora pra trilha! Beleza. Direita. Direita. Volta um pouquinho. Vá um pouquinho. Esterço ao contrário. Isso. Aí. Sobe pra lá, ó. Pra direita agora. Devagar, aí. Aí, aí. Joga pra lá. Aí, joga pra lá agora. Acelera. Thank you.
Que lindo paisagem. Ah, acontece. Ajuda aí. A tua sofreu, a minha, não vou nem entrar. Eu entrei muito pra cima. É, tem que jogar mais pro meio. Pra cá, pra cá. Pra lá, viado. Deixa o barranco. We'll be right back.
Feijão gordinho e cara fome. Para com muita gente pra ter hoje. Pega a subidinha aqui, ó. O pessoal acelerar. Liso. Não, fica tranquilo. Se precisar, vai um pouquinho mais, Evandro. Não, não, não. Pode falar para esperar, ô Giovanni. Não é nem sozinho, tá vindo. Tá
Ô Claudio, quantas libras tá esse pneu seu aí? Eu não copiei, Maicon. Quantas libras tá esse pneu do Claudio aí? Vamos tacar 15 libras ali. Aí pessoal, descendo aqui, ó, TR4. A gente subiu dois carros, alguns carros aqui, mas tá muito ruim subir agora. Não dá nem pra puxar, não tá dando. Então tá muito liso. Já vai descer por um outro caminho. Deixa eu chegar lá embaixo. Deixa eu ajudar. Já foi. Eu desci pra tentar ajudar alguém ali, pra tentar puxar uns carros, mas tem mais três carros lá, um troller, que também não conseguiu nem sair lá de baixo. Então, resolvi abortar essa subida aqui. Tá muito liso, ó. Até pra eu subir agora deu trabalho, mesmo com pneu, bloqueio. Foi difícil subir também, não foi tão de boa. É isso aí. Top. Bocaina, chuva. É, o bagulho dessa vez prendeu, hein. Chegou lá, galera. Tem mais devagar, hein. O pior já passou, que era o buraco. Será que tá liso? Oi? Rapaz. Também hoje, acho que ninguém mais sobe aqui, hein? Depois desse estrago que ficou aqui, acho que ninguém mais sobe aqui de carro hoje. Chegou já. Cuidado com o buraco aqui. Vai. Vai.
E é isso aí, galera, mais um passeio realizado com sucesso. Gostou do vídeo? Curta, comente e compartilha. Não se esquece de se inscrever no canal. Quer saber mais sobre nossos passeios e expedições? Entre em contato no WhatsApp, link na descrição do vídeo. Siga-nos também nas redes sociais, Facebook, TikTok e Instagram. E até a próxima, galera. Valeu!